A corrida começou devagar, pegou velocidade e, como o gramado estava escorregadio, ele abriu mais o pé de apoio e não chutou com força empregada nos treinamentos. Mesmo assim, a bola explodiu num chute forte, seco, no meio do gol. Palmeiras era campeão da Copa do Brasil pela terceira vez. Tudo bom? Eu sou Renato Merlin, locutor, e tive o prazer, a honra de narrar a história aqui do Fernando Praz. Ídolo do Palmeiras, ídolo de muitos clubes, Vasco, Vila Nova, Curitiba, uma série de clubes importantes do Brasil, né, uma referência nacional. E a gente agora está lançando o audiobook Praz 38. Então, aqui conversar um pouco com o Fernando Praz, um pouco do conteúdo que tem no livro, né, Praz? Você hoje é um ídolo, uma referência para os jovens, né, para a garotada que gosta do futebol, acompanha o futebol e acaba admirando o seu trabalho, admirando suas conquistas e tendo como referência para escolher muitas vezes o futebol, ser goleiro. Mas vendo o audiolivro, né, ouvindo o audiolivro, a gente vê que tem um começo mais difícil, né, que a maioria dos jogadores sofre um pouco para começar, né, a realidade no começo, na base, é um pouco diferente. Queria que você contasse um pouco como foi a persistência aí no futebol, conseguir chegar onde você chegou. Algum momento você sentiu que talvez, poxa, de repente você tivesse escolhido outra profissão, ou sempre você foi... Eu comecei no futebol mais ou menos não, por diversão, por gostar de jogar futebol, né? Claro que com o passar do tempo a coisa foi ficando mais séria, eu fui pro Grêmio, nas escolinhas, depois fui pra categoria de base. Quanto mais tu chega perto da idade de profissional, que são 20 anos, as coisas começam a ficar mais sérias, né? É, óbvio que é um funil, né? São pouquíssimos que chegam. Eu mesmo convivi com mais, sei lá, de 20, 30 goleiros durante a minha formação toda e poucos chegaram ao profissional, né? É um caminho muito difícil. Tu abre mão de muitas coisas, né? E agora, olhando para trás, é muito fácil. Que vale a pena, né? Porque deu tudo certo, mas naquela época tu abre mão de muitas coisas da idade, né? Da adolescência, e tudo é uma aposta, não sabe se tu vai, se aquilo vai te dar mesmo o retorno, né? Eu tive algumas dificuldades, óbvio que todo mundo tem que chega, né? Tanto pela concorrência, como por lesão também. Eu tive uma lesão muito séria com 18 anos, né? Entrei no meu último ano de júnior como sétimo goleiro do Grêmio, do júnior, quase estourando a idade profissional, né? Aí depois fui emprestado para alguns clubes até acabar meu vínculo com o Grêmio, né? Meu vínculo com o Grêmio, se não me engano, acabou em 2003. Aí eu fiquei em definitivo no Curitiba e depois fiz minha trajetória. Mas a posição do goleiro é ainda mais complicada, porque o cara lateral direito é improvisado de volante, de atacante. O goleiro é só goleiro, então é uma posição só e não tem como improvisar, né? Mesmo tendo dois bons goleiros. Mas hoje, claro que olhando para trás, me orgulho muito de tudo que eu passei e vejo que valeu muito a pena. Mérito, né? Com certeza. Um outro momento importante que a gente ouve no audiolivro, o momento da seleção brasileira, né? Em 2016, estava brilhando no Palmeiras e aí foi convocado para a seleção olímpica brasileira, que foi para a Olimpíada acontecendo no Brasil, quer dizer, um momento de repercussão mundial, e aí você treinou com o time e em Goiânia, no momento de entrar para o jogo, agravou a contusão no seu cotovelo, você não pôde jogar, né? O Brasil posteriormente, a gente sabe, ganhou a Olimpíada, né? Foi medalha de ouro, uma medalha inédita para o país. Esse talvez tenha sido a grande frustração da sua carreira? Ah, acho que foi, porque se ganhar ou perder, se tivesse sido para a Olimpíada e tivesse sido vice-campeão, ou tivesse perdido a Olimpíada, óbvio que é uma frustração, né? Mas tu teve a chance de participar, tu teve a chance de competir. E a lesão me tirou essa chance, né? E aos 38 anos, que é mais improvável ainda. E foi um momento muito difícil, realmente, porque eu estava muito bem, mesmo com 38 anos, estava me sentindo muito bem, numa forma física e técnica espetacular. E eu me lembro quando eu tive a lesão, né, no Serra Dourada, depois do jogo, o Neymar pediu a palavra, falou, né, sobre mim, sobre o que eu estava passando. E eu falei que me doía muito porque eu via que ali eu estava perdendo a chance de ser campeão olímpico e eu tinha
certeza ele nunca tem, mas eu tinha muita convicção de que aquele grupo ia ser campeão, isso eu falei para eles. E eu tinha certeza também que eu ia perder a reta final do Campeonato Brasileiro, porque eu tinha muita convicção que a gente ia ser campeão também. Então, ali eu tava perdendo a chance de jogar uma Olimpíada, de ser campeão e disputar uma reta final do Campeonato Brasileiro também com uma chance muito grande de ser campeão. Então, por isso que eu acho que foi, sem dúvida nenhuma, e é a maior frustração do time de futebol até hoje. E acho que o ponto muito importante do audiolivro, né, que é a fase do Palmeiras, né, tá aqui gravando, inclusive, na academia, com a gentileza aí do clube, a gente poder gravar aqui. Quer dizer, você começou, você estava no Vasco, um momento importante também, campeão da Copa do Brasil, um elenco forte do Vasco, e optou por vir para o Palmeiras, é claro, um clube muito grande, mas que viveu um momento difícil, estava caindo para a Série B, né, não tinha ainda terminado a reforma do Allianz, então jogava ainda no Pacaembu, não tinha a sua própria casa, uma equipe que estava se recuperando, muita troca de treinadores. Você acompanhou esse processo, foi crescendo, né? O Palmeiras ganhou a Série B, começou a protagonizar na Série A, ganhou a Copa do Brasil, você foi um grande momento importante ali na final, decisivo ali, fazendo inclusive o gol do título, né, o gol final. E aí, 2016, toda essa história, né, aí já com o comando do Cuca, o time campeão brasileiro, você recuperando, quase num recorde, né, recuperar da forma como você se recuperou, ainda jogar a partida contra a Chapecoense, que o Palmeiras, matematicamente, foi campeão naquele momento. Essa trajetória no Palmeiras aí, como você viu? Foi muito importante mesmo, né? Foi, é. A mudança do Vasco para o Palmeiras foi por uma percepção minha, né? Eu estava 4 anos no Vasco e o clube estava passando um momento muito difícil, né? Em termos estruturais, financeiros. E era natural que houvesse uma reformulação. E eu sabia que essa reformulação ia ser natural. Tanto é que saíram, na época, acho que 10, 12 jogadores. Já tinha saído o Diego Souza, tinha saído o Fagner, tinha saído o Alan, tinha saído o Rômulo. E aí saímos mais uns 10 no final do ano, e no meio do ano saiu mais, acho que Carlos Alberto, Adriano Luiz, Dedé. Então era um caminho natural. E eu via no Palmeiras o clube ideal para eu conseguir dar uma longevidade maior para minha carreira. Eu já estava com 35 anos, ia fazer 35 anos. E no Palmeiras eu já conhecia aqui, né? Eu vi aqui que eu poderia aqui ter a estrutura e as condições todas favoráveis para eu conseguir ter um trabalho bom para conseguir dar longevidade na minha carreira, né? E na época, vamos dizer, eu fui um dos corajosos para vir para cá, né? Porque vim para o Palmeiras na Série B e no ano anterior ao centenário é uma pressão muito grande. Tanto é que o Marco Feitosa, que hoje é preparador físico, ele era o gerente de bola na época e ele fala das dificuldades de contratação, de conseguir trazer jogadores para cá, né? Mas eu vim muito mais porque na minha cabeça era o momento, o clube e as condições certas para eu vir. Eu acho que eu mais do que acertei, né? Eu acho que, vamos dizer, né? Eu fui um visionário. E graças a Deus eu pude estar aqui desde o começo, porque eu acho que isso, para mim, dá um sabor a mais de viver tudo que eu vivo hoje, né? De repente, quem chegou já em 2015, 2016, não tem essa percepção que eu tenho do fim de 2012 para cá, né? Eu acompanhei tudo que aconteceu no clube. Término da reforma do Allianz, do Palestra, né, que se transformou em Allianz, a reestruturação econômica estrutural que o Paulo fez no clube, e culminando hoje num centro de treinamento modelo aqui no Brasil e com um time dentro de campo fortíssimo também. Verdade. Hoje as perspectivas são totalmente diferentes daquele começo, né? Como você vê agora hoje no Palmeiras, a equipe preparada, né, realmente para hoje o Palmeiras, hoje o Palmeiras está, né, preparado para não para esse ano, mas para um longo tempo, né? Foi feito um trabalho aqui, não para 1, 2 anos ou para curto prazo, né? Tu pode ver também outro sintoma disso é o aproveitamento das categorias de base, né? Só essa semana foram convocados 5 jogadores do Sub-20 para a Seleção Brasileira. E o Palmeiras vem ganhando desde o Sub-11 até o Sub-20, vem sendo campeão e disputando todos os campeonatos em busca do título. Então acho que isso mostra também que o projeto do clube é um projeto vencedor. Legal, próximo. Obrigado. Quem quiser ouvir o audiolivro, né, no Toca Livro, site da Toca Livro, você tem acesso. Vai conhecer um pouco mais da história aqui do Fernando Prass. Eu sou o Fernando Prass. Se vocês gostaram da minha entrevista, escutem lá meu audiolivro na Toca Livros. Valeu!